onde permaneci durante 5 anos. Lugar este que me viu crescer. Lugar cujas lições foram tantas que eu não possuo capacidade ou coragem para as exprimir. Não me refiro apenas às aulas, mas sim ao que presenciei dentro e fora das mesmas. Refiro-me a todos os tipos de lições que aqui aprendi. E foram muitas, acreditem. Esta magnífica escola, que para os mais novos pode parecer um pouco assustadora, é na realidade um lugar muito acolhedor. É quase como uma segunda casa, pois, queiramos ou não, é aqui que nos confrontamos com as nossas emoções e capacidades e experienciamos variadas circunstâncias. Não estou a querer dizer com isto que a escola é um paraíso, mas também não é um inferno. É na escola que se criam laços e memórias. Eu tenho recordações de momentos em que estou a rir, a chorar, a zangar e principalmente a aprender. E não me refiro apenas ao teorema de Pitágoras. Todas as recordações que eu tenho são ótimas, pois é com as que eu considerava boas que eu hoje me divirto. E as que para mim antes eram más, são agora agradáveis. Porque se eu pensar bem, foi maioritariamente com as más que eu aprendi muitas coisas. No modo frenético de paz. Mas como nós não damos valor aos resultados escolares, não damos só valor aos resultados escolares, mas também valorizamos os percursos e o esforço, temos os quadros de mérito para distinguir os nossos alunos que mais trabalharam. É neste enquadramento surgem os quadros de mérito do AESE, quadros de excelência para os alunos que obtiveram bons resultados académicos, quadro de empenho para os alunos que se esforçaram para não terem resultados inferiores a 3 ou satisfaz, e o reconhecimento por unanimidade dos professores do seu empenho do Conselho de Turma ou de ano. Temos assim a honra de chamar a este palco para a entrega de certificados de quadro de excelência aos alunos do primeiro ciclo AESIA, os professores titulares de turma, os coordenadores de estabelecimento das nossas escolas e respectivos representantes das associações de pais. Escola Básica Júlio Diniz, com a professora Isabel Rebelo e o senhor Samuel Saldanha, representante da Associação de Pais e Empregados de Educação desta escola. Então, meninos, Inês Silva, João Cebola, Vitória Silva, Anita Neves, Carolina Paiva, Guilherme Bordonhos, Rafael Mendes e Tomás Nascimento. Uma salva de palmas também para os nossos alunos.